ameno, lanciremo, dorime. Ameno. Gostado deste vídeo, só se vocês gostaram deixem aquele like e mandem vossas jogadas, seja o que for, bugs, glitch, cenas engraçadas, cenas épicas, tudo pessoal, mandem tudo para o e-mail de todos os jogos, ok? Não é preciso só ser Overwatch, mandem também outras cenas de outros jogos que vai ser mais engraçado, mais divertido, ok? Se vocês gostaram, então deixem aquele like e é isso, não tenho mais nada a dizer, tchau!